A paz de Deus, meus amados irmãos e irmãs em Cristo Jesus. Mais uma vez eu venho aqui na presença de todos vós, dos meus amigos, de todos quantos vão ouvir essa gravação. Hoje, irmão, não quero prolongar muito. Deus pôs no meu coração para fazer uma pergunta sobre os evangelistas. Eu faço uma pergunta para o irmão, para a irmã, para até pessoas de outras denominações. Você vê os irmãos orar na igreja: Senhor, abençoa o teu povo. Os irmãos falam: abençoa os porteiros. Os irmãos, as irmãs da alma da piedade, os anciãos, os diáconos: abençoa, Senhor, os irmãos em hospitais, em sanatórios. Alguns irmãos viram alguma vez os irmãos apresentar os evangelistas: Senhor, abençoa os teus servos, Senhor, que sai para o campo, que vai lá na fazenda, aquele irmão que viaja, vai anunciar a tua graça, que vai falar de ti. Alguma vez o irmão viu um irmão lá no púlpito pedir oração para os evangelistas? Pergunta. Depois os irmãos façam, interroguem dentro de si, lembra os cultos que você já congregou, se algum dia alguém falou do evangelista. O irmão sabe qual é a história do evangelista? O que é o evangelista? O evangelista, irmão, o irmão imagina aquela rodovia quando vai começar, aquele tratorzão com aquela pazona bem grande, aquele ele vai arrancando tudo, aquele velho lá, aquele maquinista lá, aquele homem lá sem panca, sem jeito, fumando um palheiro. Aquilo ele vai virando árvore, aquilo vai arrancando árvore com raiz e tudo. Vem marimbondo, vem abelha, pica ele pica ele. E aí ele faz a parte pesada. Aí depois aquela máquina dele não vai servir mais, porque ele já fez a parte rústica. Aí aquela máquina vai lá pro depósito lá da empresa, aí depois vai vir aquelas outras, pá, aquelas máquinas que pega por baixo, pega a terra aqui, joga lá, tudo, tá, pegou. E aquele veinho tá lá sentado lá, fumando paeirinho dele, aguardando quando vai começar uma outra abertura de estrada. Agora, vamos pensar o evangelista. O evangelista, irmão, ele vai lá na fazenda, ele enfrenta cachorro brabo, ele enfrenta cobra, ele enfrenta bicho, ele enfrenta homem valente. Esse servo de Deus aqui já enfrentou lasca de aroeira para anunciar. Pegou aquela lasca, se enfiou na nossa cara. Eu e demais dois servos de Deus. Aquilo nós via a ponta da... E nós: Senhor Jesus, cobre-nos com teu sangue. Anunciando o evangelho. Nós vamos falar de Jesus Cristo para ele. Algum dia, o irmão viu o irmão depois do batismo. Falar: irmão, vamos agradecer a Deus que hoje Deus chamou tantas almas. Vamos orar a Deus para os irmãos que evangelizou essas almas. Porque aquela alma que foi lá batizar... Porque, irmão, não é falar mal do ancião. Ninguém está falando mal do irmão que ministra a obra de Deus. Isso é uma coisa lógica. Você já viu algum irmão depois falar do culto? Vamos agradecer, irmão. Vamos orar a Deus para os irmãos que trabalhou para trazer essas almas para cá. Evangelista vai estar lá no vitrô, lá, com a gravatinha torta, olhando, meio despenteado. Senhor, será que aquela alma que tu me deste de eu ir falar foi, Senhor? Será que está aí? Será que o Senhor vai chamar ela hoje? O evangelista não tem valor, irmão. Enquanto que o evangelista era para ser orado na igreja por ele. Era para ser orado em todos os cultos. Porque todo batismo, irmão, todo batismo, que batizou mais de um, de dois, ou três, ou dez, ou vinte, sempre teve um evangelista. O irmão que foi lá, que enfrentou obstáculo, enfrentou marido ruim, marido da mulher, falou: não quero que fale de crente aqui, você vem falar de religião para minha mulher. A mulher que ficou com a cara virada, que não queria que falasse com o marido começou a servir a Deus. O evangelista, irmão. Então vai, vamos agora. O irmão Anjo entrou nessa live. Tá agora indo pro YouTube. Depois, se os irmãos gostar, se inscreva no meu canal, deixe o seu like, viu, irmão? Se inscreva no meu canal, divulgue esse vídeo, jogue para mais irmão. Quem sabe se vai cair no vídeo dos meus irmãos do ministério e eles mesmo vão saber, irmão, que eu não tô falando mal deles. Eu só tava querendo que orasse mais a Deus pros evangelistas. São homens sofridos, homens provados. É os homens que vai lá
Pô, ancião é maravilhoso, né? Que nem depois que aquele tratorista fez aquele serviço lá, depois vem o aviãozinho, desce o governador lá, e aquela, corta aquela fita simbólica de abertura. No dia do batismo, quantos tem para batizar, irmão? Fala pro cooperador. Hoje Deus chamou tantas almas. Aí fica a minha pergunta. E os evangelistas? Não se ora para evangelista, irmão. Tinha que orar para os evangelistas. Quem sabe esse meu clamor vai para o ministério, vai lá para o Brás e sai uma que corra numa lista para orar para os evangelistas. É o evangelista que está lutando por essa obra, que está trazendo almas para a graça de Deus, que fala da graça de Deus. Quem sabe os irmãos acordam e começam a orar a Deus para os evangelistas. Por tudo, Deus seja louvado.